olhou para a área, levantou, ficou Flávio, tirou a zaga de cabeça. E abre o jogo até o Pirão. De perna direita, achou bem, a chegada é boa. Desvio foi feito no meio do caminho. Uma boa jogada de velocidade, mas na hora de fazer o passe, houve uma interceptação do Leandro Melo antes que a bola chegasse no Lincoln. Reveja. Uma perna esquerda do Leandro Melo. Mesmo assim, acabou dando certo para o Criciúma. Carlinhos Santos descola o lançamento na esquerda. Tentativa do Pedro Carmona. Acabou desarmado. Metropolitano. E aí você vendo o banco de reservas. O Jocelino Santos, bastante enérgico. Recuperação do Mica. Pedindo Pedro Carmona na direita, mas o Mica prefere jogar lá pro Pirão do outro lado. Vou perdendo a força de bola, o Criciúma. Leandro Melo. Conseguiu. Assinalado pela arbitragem, vamos até os 49. Quer jogo, árbitro? Leandro Melo recupera a posse de bola para o Metropolitano. Souza vai atrás da bola do Rony. Faz a proteção o Leandro Melo. Fica na falta. E aí a confirmação da outra modificação, a entrada do Schwenk. O Diego Felipe, portanto, já vai entrar no Criciúma. 35 minutos do segundo tempo. Foi do Schwenk, que vinha sozinho na segunda trave. Era só ter passado. O centroavante está lá para isso. Qualquer outro jogador tem que entender que... A bola estava espirrada com o Pantico na ponta direita. A marcação do Leandro Melo. Leandro Melo e Pantico. Apostou velocidade. Leandro Melo na primeira. Corrupiou, derivou. Ganhou legal. Leandro Melo, Pantico comete a falta. Arbitragem está marcando. Ele faz lançamento errado. Completamente bizonho no pé do Dias. Dias empurra a bola para o Ramon. Vai atrás dele o Leandro Melo. Incansável, implacável o Leandro Melo. O cabeção tenta ficar com a bola. Não fica. Ramon devolve atrás para Dias. Ele se conhece. Levantou na primeira trave, quem sobe, sobe a zaga, tira de qualquer maneira, sobra com o Ramon. Ramon faz o toque mais atrás, tá livre o Daniel. Para na segunda, lançamento é para Pantico, condição legal. Leandro Melo vai atrás dele, sem falta, Leandro Melo. Isso, Leandro Melo. Só na bola, só com categoria, Thiago. É o ligeiro Pantico, o torcedor tá pegando demais do pé dele aqui na arena. Leandro Melo tenta passar pelo Pantico, passou na primeira, passou na segunda, faz lançamento pelo Geraldo Matheus, foi no peito. A marcação do gramado começa a ficar legal para a prática desse segundo tempo, mais um Leonardo. Sobe também o jogador do Zanzini, melhor para a equipe do Metropolitano. A posse de bola pega lá o Rafinha, desesperado. Leandro Melo na primeira, na segunda, faz toque para Rafinha. Rafinha dominou, pintou o cruzamento, levantou na segunda trave para o Leonardo de cabeça. Um negócio que passa por aqui. Lançamento para o Daí. Na ponta direita, pintou o cruzamento, levantou o Leandro Melo por baixo. Ele abre o copa. Área, ganhou Lima, tentou ajeitar, ganha o Leandro Melo, recupera a bola pro Metropolitano, lançamento aqui pro Andrei, Andrei tentou dominar, né, quem pediu lançamento é...
Mais uma vez, vem chegando o time do Avaí, Pará, Leandro Melo.